muda em nós quando muda o mundo, quando fronteiras se dissolvem, não só as geográficas, mas também aquelas que delimitavam padrões de comportamento, hierarquias e até mesmo valores. Caminhar num terreno tão amplo, tão livre e repleto de novas possibilidades, como é o do nosso mundo contemporâneo, tem provocado profundas transformações em nossa maneira de ser, de viver e de se relacionar. Essas novas configurações estariam também transformando a nossa maneira de sofrer. Nesta série do Café Filosófico, o sofrimento humano nos tempos atuais. Quais são as queixas que estamos levando ao divã? Será que o modelo psicanalítico de Freud no século XX ainda dá conta de nossas aflições contemporâneas? Neuroses, ansiedades, compulsões são palavras que nos rondam e nos assustam. Parece que escaparam dos manuais de psiquiatria e invadiram o nosso dia a dia, nos fazendo sentir muito vulneráveis. Estamos? Patologias atuais é um tema né, amplo demais, então que eu vou me concentrar em três é, pontos. Né? O primeiro, tentando. É, Mapear né, esse cenário da contemporaneidade, pensando é, sobre o que se convencionou chamar medicalização e patologização de comportamentos normais, quer dizer, pensar né, se a gente ampliou demais a esfera né, do que é a patologia e reduziu o campo do que seria normal, né, restringindo um pouco. É, esse esse campo e qualquer comportamento né da vida afetiva é, de todos nós que poderia ser considerado normal tempos atrás hoje em dia é, é pode encontrar lá uma classificaçãozinha né, nos manuais de psiquiatria então falar um pouco sobre isso entrar depois na questão do pânico e das compulsões e finalizando falando dessa questão né das Ferramentas do analista. Né? Então, começando nesse primeiro ponto, né? não sei se vocês sabem que essa categoria né, de pânico, de fobia social, é uma categoria que surgiu né, nos anos 80 com o DSM-3. O DSM, para quem não sabe, é o é um manual da Associação Psiquiátrica Americana. E ele, de início, ele era um manual para pesquisa. E depois ele foi se tornando um manual de de uso prático mesmo, né? e ele tem uma grande influência, né? no, enfim, pra, de modo geral, na forma como a gente encara essas categorias. Né? Para vocês terem uma ideia, né, o DSM-1, que surgiu em 1950, 1952, ele tinha é, 130 páginas, algo assim. O DSM-5 que saiu há um ano atrás, ele tem 947 páginas. Né? Então, vocês terem uma ideia, né? Quer dizer, é mais de 800 páginas, né? É, em 60 anos, né? É, então, muita ou muita coisa mudou no mundo. Ou então, a gente também, né? Um pouco de cada, né? Ou a gente está também é, tendo essa essa compulsão, talvez, a categorizar, né, para a gente brincar com esse termo né, da, da palestra de hoje, né, a categorizar essas, é, o sofrimento humano, enfim, o comportamento humano. Todo mundo aqui, se a gente pegasse o né, um manual e resolvesse listar né, os critérios, tenho certeza que todo mundo estaria encaixadinho em alguma coisa, ou mais de um. É muito fácil a gente entrar em algum critério, né, porque mudou um pouco essa. Essa maneira de, de definir, e hoje né, mais diagnósticos estão sendo feitos. Né? Então, não sei se vocês conhecem, mas é, siglas como né, TAG, TDAH, é, TOC, TEPT, né, se tornaram né, termos que de uso quase né, cotidiano. Né? As pessoas se apresentam, às vezes dessa forma né? é comum você ver as pessoas chegando no consultório dizendo né? é, oi eu sou bipolar né? eu sou é, ou então e às vezes até brincando né? você tem ah não fulano esse adolescente faz muito ela é bipolar ela fez isso falou isso hoje falou isso depois quer dizer virou um termo né? mesmo do, do, do cotidiano né? e, e, e às vezes eu já recebi uma adolescente que dizia assim eu sou bipolar a minha amiga tem tag a outra é depressiva é de onde isso né de onde isso veio e aí ela disse é, bom, algumas tinham recebido de fato esse diagnóstico de um psiquiatra e outras tinham se auto -diagnosticado, claro pela internet né e por listas né? que parece que é aquelas listas né de, de revistas é, que também né incluindo isso você é deprimido você tem né e isso se torna de alguma forma isso é tranquilizador para essas pessoas. Isso tem algum significado, né? Que a gente tem que entender qual a função disso, mas descobrir alguma causa exterior para um mal-estar parece mais confortável, mais tranquilizador do que, né, tentar pensar que outras, né, que o que, que essa pessoa tem a ver com, né, isso que com essa nomenclatura. O que que isso, né, de fato significa, né, para essa pessoa dizer eu sou bipolar eu sou, né? Eu sou, né? é uma coisa que, que tem uma, um status de identidade. Né? Então, a gente tem uma grande discussão né, no meio psia, né, na psiquiatria, na psicologia, enfim, no meio psia em geral, né, se é, não se trata justamente de uma medicalização, de uma patologização de né, situações. Um bom exemplo é o luto. Né? O luto, a gente está habituado né, a pensar, sei lá, o luto é muito variável, é muito pessoal, é, mas é, um ano né, depois passou se para dois meses agora são duas semanas <laughs> é uma coisa que não tem mais tempo né você não pode prantear também né a perda a perda lidar com a perda né de um ente querido duas semanas né é claro que isso não é assim né tem lá uma notinha dizendo olha mas tem que avaliar mas é muito curioso né que surja né, essa, essa essa ideia né, de que, a partir de duas semanas, você precisa, é, você já considera né, que isso é um, um, um sintoma depressivo. Né? É, tem um texto de um antropólogo, de um psiquiatra chamado Arthur Kleinman, em que ele fala é, justamente da perda da, da esposa dele, uma companheira de 46 anos, e prestes a completar um ano dessa perda, ele se dá conta que ele... Tem ainda os mesmos sintomas. Não é surpreendente que, quanto mais próximo eu esteja do primeiro aniversário do meu luto, eu ainda sinta a tristeza às vezes e abrigo um sentimento de que parte de mim foi perdida para sempre. Essa dor fez parte da lembrança e talvez também da reconstrução. O que significaria reenquadrar esses significados como sendo de ordem médica? A nova geração de jovens e adultos, que afirma ter sido remodelada pela internet e pelo resto dessa era transformacionista de engenharia e tecnologia aplicada, pode não precisar mais ou não querer mais o sofrimento do luto para afirmar sua humanidade, resgatar seus valores mais profundos e enquadrar sua experiência coletiva e pessoal da perda. Eu sempre imaginei que se algo assim acontecesse haveria uma perda daquilo que é humano. Freud dizia isso, né? Dizer que o luto ele é um trabalho, né? Ele é alguma coisa que exige essa essa introspecção, esse recolhimento. Né? Não é alguma coisa que pode ser feita assim de maneira expressa. Mas acho que tudo isso, né? É importante, né? Para gente poder é, ter uma certa visão crítica, né? Em relação a essas. Né? Não estou dizendo que tudo está errado, mas a gente pensar o porquê disso, né? não é que não é condenar é, necessariamente esses movimento, mas é pensar é, por que, que isso está surgindo dessa forma né, hoje em dia. Outros autores também que, que trabalharam essa questão em especial em relação à depressão... Né, é, Horwitz e Wakefield, por exemplo, eles falaram: o que aumentou foi o, a quantidade de prescrições de antidepressivos, a quantidade de pessoas que procuram né, é, esse tipo de, de tratamento, né, com, esse, com essa busca de diagnóstico, e também o um número de artigos científicos e também na mídia em geral sobre depressão, né, e que dá essa ideia de que houve um aumento muito grande da depressão, que não necessariamente seria isso. É importante reconhecer que até pouco tempo atrás, dois grandes tipos de caso que manifestavam os mesmos sintomas eram nitidamente distintos um do outro. O primeiro, a tristeza normal ou tristeza com causa, era associado a experiências de perda ou outras circunstâncias dolorosas. A atitude mais comum era oferecer apoio. Evitando confundir a tristeza da pessoa com doença. O segundo tipo de caso, tradicionalmente conhecido como melancolia ou depressão sem causa, era um transtorno médico. Os sintomas surgem apesar de não haver motivo para tanto na vida do paciente. Esses casos eram relativamente raros. Do nosso ponto de vista, Houve um aumento contínuo no número de diagnósticos com base numa definição relativamente nova de transtorno depressivo, que é falha. E que, combinada com outros desdobramentos da sociedade, expandiu drasticamente o domínio do suposto transtorno. É uma pressão que a gente tem, né? Como se essa ideia de normalidade que tivesse encurtado, né? E essa busca de alguma coisa, né? Que, evidentemente é inatingível, né? Mas que é uma busca de dessa tal felicidade suprema, dessa tal completude, né? Não sei se vocês sabem que a definição de saúde da OMS, da Organização Mundial de Saúde, é, é estado de completo bem-estar físico, mental e social. Não necessariamente ausência de doenças, né? Alguém é saudável, né? Aqui, né? Estado completo de bem-estar físico, mental e social. Né? Aí fica todo mundo o que Eu tenho que é, comer tantas frutas e legumes e tem que fazer tantos exercícios e tenho que tomar tantas vitaminas, quer dizer, eu tenho que, tenho que, tenho que, né, que começa a tomar conta da gente. Evidentemente a gente faz tudo, não chega a tal bem-estar completo físico, mental, social e aí é, ficamos frustrados, deprimidos, aí sim, né, aí vem essa depressão, né, deprimidos, insuficiente se eu não atingir é quase também um pouco de vergonha, né? Eu não fui capaz de atingir, mas uma certa ideia é de que alguém é, né? Isso é propagandeado, isso, né? Então alguém deve ser, né? Eu não estou sendo, né? Eu estou me sentindo insuficiente, estou me sentindo, né? Fora, né? Desse, desse jogo, né? E isso evidentemente traz, né, Muita dor, né? é agora também né, vale lembrar que essas concepções né, a respeito de é, se hoje né, a, a depressão né, que tinha o nome de melancolia né, para psicanálise né, é, é um a menos né, por exemplo na antiguidade ela já foi em outros momentos da história também já foi considerado uma mais um sinal de genialidade um sinal né, de algo especial né? então a gente pensar que, né, de acordo com os valores né, da cultura, isso também vai mudando a nossa percepção. Né? É, claro que não exatamente. Né, a gente tem que sempre tomar muito cuidado para não ser uma ideia de um, uma causa né, que, que produz um efeito, assim como se fosse uma relação muito direta, assim muito. Não é assim, mas certamente os nossos valores né, vão mudando e a gente vai tendo outras é, outras percepções né, a respeito do, dos nossos sentimentos. O sujeito contemporâneo, na impossibilidade de responder aos ditames desse supereu cultural, mergulha na sensação de ineficiência, inoperância e impotência. Sua queixa agora reside na culpabilidade, não mais por não conseguir renunciar, e sim por não poder fazer face às demandas de êxito, através das quais ele terá seu reconhecimento pela constelação social e afetiva que o cerca. No próximo bloco, a angústia ela é um sinal, né? ela é um sinal que uh, indica um perigo uh, possível um perigo iminente. Não tem sido incomum em rodas de amigos ouvir relatos sobre alguém que teve ou está sofrendo com a síndrome do pânico. Parece ser algo que está sempre à espreita, na esquina, no cinema, que pode surgir num momento qualquer, do dia ou da noite. Será que esse tipo de transtorno é novo, nunca existiu? Ou está ligado à maneira como vivemos? Então, entrando um pouquinho né, nessa questão é, da ansiedade propriamente dita, né, o transtorno do pânico, e ele, é, ele faz parte dos transtornos de ansiedade, né, de um modo geral. E é, ele tem né, como característica, né, acho que talvez é, isso seja até de conhecimento de todos, mas enfim, ele tem como característica principal ter um, um início, né, súbito, o um início. É, que a pessoa não consegue fazer uma correlação entre o que ela está vivendo naquele momento e o surgimento, né, daquele, daquela, daquele ataque de ansiedade, preocupado, <laughs> Vou mexer mais nesse microfone, né? E ele tem, né? Um, ele vai subindo, tem um pico, né? Mais ou menos em 10 minutos, depois isso desce e ele é acompanhado, né, Por sentimentos, por, por um, por manifestações físicas, né, muito intensas, né, como sudorese, taquicardia, né, dor no peito, uh, sensação de morte iminente, né, então sensações de que, enfim, alguma coisa muito, é muito ruim, muito grave vai acontecer, uma necessidade urgente de fuga dessa situação, tanto que, por exemplo, a agorafobia, que é um outro né, transtorno é, que tem a ver com essa, né, com medo de lugares públicos, lugares, né, é, vai ser quase como uma consequência né, de uma crise de pânico. Né? Quer dizer, evitar que essa crise apareça novamente, você começa a ficar cada vez mais recluso. Né? Então, é, esses ataques, né, para caracterizar né, essa o transtorno do pânico, esses ataques têm que aparecer de maneira inesperada e eles têm que uh, ser para a pessoa, né, incompreensíveis, inexplicáveis. Né? E já a fobia simples, ela teria já um objeto, né, ela seria algo específico, né, tem medo de alguma coisa, é muito mais fácil evitar, né? tem medo de cachorro, né, eu posso evitar cachorro, O cachorro condensa ali uma série de coisas, mas é fácil. O pânico não, ele me assalta. De uma brutalidade, eu não tenho como é, evitar essa crise. Né? Eu começo a ter medo de ter a crise. Né? Até né, essa categoria ser assim inventada, é, a psiquiatria e a psicanálise caminhavam mais juntas nesse sentido. Né? Nas primeiras versões, por exemplo, né, do DSM, a versão 1, 2, né, elas a descrição que o Freud dava de uma categoria que era a neurose de angústia. Ela era basicamente a mesma descrição de pânico. O que ele diz lá sobre os sintomas é muito parecido, em 1895, muito parecido com os sintomas é, de pânico de agora. Né? Então, não é que isso não existiu. Né? Pânico, fobia, obsessão, compulsão, tudo sempre existiu. Né? A gente sempre teve descrições desse tipo. A nossa pergunta é: será que isso tem aumentado de fato? Não tem aumentado? O que, que teria levado, né? se é que há um aumento? Né, a essa, né, essa observação de que a gente teria mais casos né, nesse sentido. Freud tem três teorias da angústia: né, essa primeira teoria que uh, vai ser muito mais ligada a um excesso né, de excitação que não, não, não pôde ter um, um, um escoamento né, apropriado, não pôde ser eliminado de maneira apropriada. Uma segunda, né, que é a teoria uh, de que o, o recalque, né, que, enfim, é a palavra também. Todo mundo conhece, mas no fundo, né, como um mecanismo, né, de defesa, de tirar, né, da consciência, né, alguma coisa que causa, enfim, mal estar, né? Você precisa tirar, né, para evitar esse conflito, tirar esse, essa ideia, né, da, da, consciência, que esse recalque, né, o fato de você não, não dar livre vazão, né, a esse, a um desejo, por exemplo, é produziria mal estar. E a terceira teoria é que a angústia ela é um sinal ela é um sinal que uh, indica um perigo uh, possível, um perigo iminente, né? E ela tem, ela tem uma função protetora, né? Ela é quase como uma vacina, né? Ela vem em pequenas doses, né? Para você se preparar para o perigo, né? Para você poder ter um não ser pego de surpresa, justamente como é a situação né, do pânico, né? Claro que o pânico ele uh, não é uma angústia sinal, né? Acho que isso fica claro, né? Ele é né, uma, um, um ataque de angústia, uma crise. Né? Mas, é, no fundo, né, por que eu estou falando dessas teorias? Né? Para dizer que, é, no fundo, é, a experiência subjacente né, a, a, a toda a expressão da, da angústia em Freud é. É uma experiência de desamparo, né? É como se de alguma forma é, o desamparo ele ficasse a pessoa tomada, né? Por uma situação de é, tamanho é, desproteção, se sentindo é, muito desamparada, né? A angústia de alguma forma é, invade, toma conta, né? Por exemplo, uma pessoa que tem uma crise de pânico é muito notável isso, né? Que não é não adianta palavras, né? não adiantam palavras, não adiantam é, metáforas, né? o que é, é fundamental uma presença concreta, uma presença de alguém, enfim, é, que né, tem ali uma, em que você deposite confiança, em que você deposite alguma segurança, é, que vai fazer às vezes de, de, de alguma forma é, dar conta dessa situação extrema né? de, de ansiedade. Então é, é essa repetição que a gente vê, né? No, por exemplo, no pânico, né? isso é um, um exemplo. Tem outros exemplos que a gente pode tomar, mas essa repetição, os ataques acontecem, eles se repetem, mas o sujeito não tem a impressão de que ele está aprendendo nada com um novo ataque. Né? É sempre uma nova surpresa, é sempre como se fosse o primeiro. Essa repetição é uma busca de tentar integrar, de alguma forma, de tentar se apropriar de um vivido, de um sentimento que. É, não está encontrando algum lugar né, dentro da gente, só que isso fracassa. Né? Essas repetições elas não levam a essa é, integração, né? elas por si só não levam a isso. Então a gente tem que pensar que é preciso talvez fazer é, esse caminho para que isso eventualmente possa é, encontrar um outro lugar. Né? Então, é só para a gente não ter essa ideia de que o pânico é uma descarga de excitação pura e simplesmente, mas é quase como uma tentativa de simbolização, é né, uma busca de tornar aquilo né, mais é, subjetivado, né, subjetivar esse desamparo, tá? que, no fundo, tem muita relação também com a temática da morte própria. No próximo bloco... Obsessões são o quê? Freud se apropriou do mito grego do Édipo para pensar os sentimentos conflituosos na relação pai-mãe-criança. O complexo de Édipo, como ele chamou, é um conceito fundamental da teoria psicanalítica. Quando a gente pensa, né, no, no paradigma da neurose freudiana, a gente está pensando, né, é, enfim, no, no Édipo, né? Édipo foi quem, né, efetivamente, né, desejou e, e pôde, né, ficar com sua mãe, né, cometer o um incesto e é, matou o pai, né, quem realmente levou isso é, às últimas consequências, né, e o complexo de Édipo a gente pensar, né, como é, cada um tem que lidar, é, isso em palavras muito, né, é, pouco técnicas, né, em lidar com as renúncias, né, em poder aceitar é, renúncias dos nossos desejos e lidar com as consequências. Né. E a saída disso, né, a gente tem é, a neurose, a psicose a perversão como saídas possíveis disso. A gente está trabalhando agora uma pesquisa, montando essa pesquisa ainda, mas a ideia é que a gente possa né, discutir um pouco o campo da neurose obsessiva e é, as compulsões uh, hoje quer dizer tem a ver uma coisa com a outra não tem a ver né porque o diagnóstico por exemplo de toque ele é um diagnóstico muito de subjetivado né quer dizer essa categoria né psiquiátrica todas as categorias psiquiátricas elas tendem a tirar né muito do enfim do dos aspectos subjetivos envolvidos né, naquela manifestação. Né? Então, se o transtorno obsessivo compulsivo é um transtorno né, é muito caracterizado por um conflito, né, por uma dúvida, uma hesitação, né, uma, um grande sofrimento em torno disso, né, o toque ele acaba sendo quase que só a, a os atos né, envolvidos nisso, né? o, enfim, os, os rituais, né? e, e ele não, é, não traz essa, essa questão do pensamento. Né? E a nossa pergunta era: bom, é, não é dizer que a neurose obsessiva ainda existe ou não existe, mas é pensar se é, hoje as compulsões que a gente encontra são compulsões que são Mediadas pela palavra, mediadas pelo pensamento. Quando você tem transtorno obsessivo compulsivo, você realmente não tem momentos tranquilos. Mesmo na cama, eu estou pensando: será que tranquei as portas? Sim. Será que lavei as mãos? Sim. Mas quando a vi, a única coisa que eu conseguia pensar era na curva delicada dos seus lábios. Eu a convidei para sair seis vezes em 30 segundos. Em nosso primeiro encontro, eu passei mais tempo organizando minha comida por cor do que comendo ou falando com ela. Mas ela adorou. Quando fomos morar juntos, ela disse que se sentia segura porque ninguém jamais nos roubaria, já que eu definitivamente tranquei a porta 18 vezes. À noite, ela deitava e ficava me olhando enquanto desligava as luzes. Desligava e acendia. Desligava e acendia. Na semana passada, ela começou a dormir na casa de sua mãe. Ela me disse que não deveria ter me deixado ficar tão apegado a ela. Que a coisa toda foi um erro, mas como pode ser um erro que eu não tenha que lavar as mãos depois de tocá-la? Eu a quero tanto de volta. Deixo a porta destrancada. Deixo as luzes acesas. Obsessões são o quê? São ideias, é, imagens, né? enfim, pensamentos que, é, de alguma forma, eles. É, ele se impõe ao né, um indivíduo contra a vontade dele. Né? E eles causam um incômodo, né? o sujeito sabe que aquilo é sem sentido, que aquilo é totalmente irracional, mas não consegue evitar essa intrusão. Né? E as compulsões são quase como. É, é, Respostas, muitas vezes, a essas obsessões. Né? São comportamentos e atos mentais repetitivos, estereotipados, que também se impõem contra a vontade do sujeito, embora ele saiba que aquilo é absolutamente irracional, ele não consegue também evitar. Né? Então, é, antes do Freud criar né, a neurose obsessiva, ele foi o primeiro que reuniu, né, foi quem criou essa categoria, e foi o primeiro que reuniu obsessões e compulsões numa unidade clínica. Né? Antes dele, isso, obsessões e compulsões eram termos intercambiáveis, era usado para né, diversos quadros, né? e ele reuniu nessa categoria do, da neurose obsessiva. Né? E. Uh, e como eu disse, o toque né, da, da psiquiatria ele né, guarda um pouco essas descrições, mas elimina os elementos subjetivos. Né? A psiquiatria se propõe muitas vezes a teórica né, e neutra, né, como se isso de alguma forma fosse possível, né, como se essas descrições fossem instituídas de uma, né, é, de uma certa concepção também de, de quem seria esse, esse sujeito. Né? Então, o obsessivo uh, Clássico, né? obsessivo descrito por Freud, ele pensa assim, se eu penso A ou se eu faço A, acontece B. Né? Se eu não faço A é, ou não penso, acontece B. Né? Como se essas consequências fossem internas né? é, aos próprios atos, né? assim, é, fossem automáticas, não tivesse nenhuma outra instância que determinasse isso. Né? E o Freud vai insistir que, entre uma coisa e outra, existe... Né? Uma afirmação né? que está escondida, que está, de novo, para usar o termo, né? de recalcada, né? a gente poderia dizer assim. Né? Então, tem um desejo inconsciente entre uma coisa e outra. Né? E na psicanálise clássica, se trataria de explicitar esse desejo inconsciente, né? falando em termos bem é, simples. Né? Então, você explicita esse termo né? que a pessoa não estava podendo se dar conta. Né? Por exemplo, o famoso caso né, do Freud do Homem dos Ratos. Né, ele tinha um grande conflito né, entre o amor do pai e o amor da, da mulher que ele tinha escolhido. Né, e ele, uh, ele não conseguia, né, como todo obsessivo, decidir, fazer uma escolha. Né, ele ficava preso nessa hesitação né, entre uma coisa e outra. Ele deseja que algo, não suportava a ambivalência, né? o fato de que ele desejava que alguma coisa muito ruim acontecesse ao pai, embora ele amasse o pai profundamente. Né? As compulsões vão ser uma espécie de contra-investimentos né, para esses atos. Né? E a gente pode chegar até a ter o, o ritual é, obsessivo que pode é, se repetir indefinidamente. É, e, é, um determinado momento, né, o o, Lanzer, né, o o homem dos ratos está esperando pela dama, né? Pela mulher lá que ele, que ele gosta, né? Chegar e ele nota que tem uma pedra no chão, né? E ele pensa essa carruagem, né? Quando a carruagem dela passar, ela pode cair, ela pode a carruagem pode cair, ela pode né, quebrar, ela pode morrer. Aí ele vai tirar a pedra. E aí ele pensa, é, não, isso não faz sentido nenhum, né? também, se acontecer alguma coisa, né? o fato de eu ter tirado a pedra né? denuncia que eu pensei que ela poderia morrer. Vamos colocar a pedra de volta. Aí coloca a pedra de volta. Mas aí ela pode morrer. Quer dizer, então, essa, esse mecanismo ele é sem fim. Né? Ele pode ser sem fim. Ele pode é, se é, perpetuar né? nessa espécie de uma coisa tentando anular a outra. Né? E, evidentemente, isso fracassa. Né? Então, é, mas no fundo, né? É, em nenhum momento, né? Esse comando e esse contra-comando são expressões do desejo dele. Né, no fundo, são é, um modo de deixar esse desejo fora de cena. Né, em nenhum momento ele faz a escolha. Em nenhum momento ele afirma, né? Fazer a escolha significa suportar as consequências, né? né voltando o, o esse sujeito, né? É, que o Freud descreve, né, esse tipo clássico obsessivo, né, ele uh, surgiu nesse contexto, né, que uh, uh, o conflito moral ele era muito, uh, era o centro, né, das questões uh, humanas, né, então culturais, enfim. Então, o obsessivo ele é um neurótico, ele está dividido né, entre é, imperativos heterogêneos, ele não consegue fazer escolha e ele se identifica com esses ideais elevados. Né? Então, é, essas, esses contextos, esses ideais elevados, eles são, de alguma forma, interiorizados e vêm nessa ordem né, do: tenho o que, tenho que fazer isso, tenho que. Né? É, enfim. Né, hoje, né, como é que a gente poderia pensar hoje? Né? a gente tem então muita dúvida né, se essas compulsões que a gente observa hoje, é claro que compulsões, que compulsões a gente está falando? existem inúmeras. Né, a gente quando fala de compulsões a gente pode estar tá falando de toxicomanias, de anorexia, de bulimia, dos né, transtornos alimentares. a gente pode estar tá falando de compulsão de consumo, né, consumo de medicamentos também é, é, ilícitos, né, enfim, inúmeros, é, compulsão por sexo, né, tem mil tipos de, de, de possibilidades de compulsão, né, e, de novo, né, bem como na situação lá do pânico, né, como eu estava trazendo de exemplo, né, é, não é, né, o fato de você ter uma, uma crise de pânico não identifica se você tá, por exemplo, né, numa posição edípica ou uma posição narcísica, se você é neurótico, se você, né, não é. Não, não é isso que vai é, definir de onde que o sujeito está se posicionando. Né? E da mesma forma, a gente tem inúmeras compulsões e elas podem é, ter enfim, significados é, diferentes. Né? Mas é, o principal que eu queria dizer é que é, a gente tem a impressão de que essas compulsões né, não têm essa origem nessa sexualidade recalcada, mas sim que elas respondem a essa questão narcísica né? a neurose narcísica. É, a gente está falando de outro tipo né, de patologia, de patologias que é, seriam é, teriam a ver com é, algo anterior, né? Quando a gente fala de narcisismo em psicanálise, a gente não está falando de algo negativo, né? De algo pejorativo, como acabou sendo apropriado esse conceito, né? pela sociologia a gente fala cultura do narcisismo né esses termos assim que é, denotariam talvez um egoísmo alguma coisa do gênero né mas é o narcisismo na psicanálise é a constituição do ser humano a constituição psíquica, né a constituição da identidade né? então é, é o, a gente está falando de limites do eu de contorno é o que, que sou eu o que, que é o outro né são uh, noções que a gente precisa ter antes da gente de alguma forma se constituir como sujeito desejante. Então, as angústias né, ligadas a essa fase são diferentes das angústias da neurose. Né? Então, são angústias que tem a ver é, com uma sensação de aniquilamento, sensação de esvaziamento, é, sensação de. De estar caindo são angústias mais arcaicas que, por exemplo, um uh, psicanalista inglês né, chamado Winnicott, Donald Woods Winnicott descreveu uh, para exemplificar esse tipo né, de, de caso né, que, é, estaria, é, enfim, que estaria em questão, não era um conflito sexual, mas é, algo de outra ordem né, da constituição do eu. E a gente acha que essas, essas compulsões que remetem a questões narcísicas podem estar, sim, aumentando. É uma pergunta que a gente tem. Né? E, uh, em especial, essa ideia de que essas compulsões se apresentam sem um pensamento obsessivo acoplado, como era no caso da neurose obsessiva. Uh, descrita por, por Freud. Né? A gente tem muitas compulsões, por exemplo, né? manifestações na clínica de uh, trico, tricotilomania, né? que é arrancar os fios de cabelo, fios de sobrancelha, de cílios, né? o cabelo em geral, né? é, compulsão de se cortar, né? é, e que muitas vezes tem a ver com essa ideia de que, através da dor, né, através desse, desse gesto que chega, né, a ferir, né, ou né, arrancar pele, né, se, se ferir de alguma forma a dor ela traz um contorno é, que a, a pessoa a, naquele momento perde, né, que, que é instável, que não é, é totalmente é, seguro, né. Então a dor ela traz sua unidade, né, bem ou mal, né? Então é uma busca, né, desse tipo de é, construção de uma imagem, né, quase de ter uma sensação de existência, né. A ideia de patologias do ato é isso, né, uma patologia que uh, não passa pela mediação das palavras e do pensamento, né, e que um, é, para isso ocorrer a gente precisaria de fato, né, para pensar que uh, esse caminho, né, talvez é, do motor, né, para chegar até né, as palavras, né, ele precisaria de um é, de um processo que, como se não tivesse podido ocorrer, um processo de simbolização mesmo, que não foi possível ocorrer, e o caminho é encurtado. Né? E é como se isso se expressasse de maneira mais condensada e curta, direta, né? é, na ação. Né? Então, é, esse tempo, por exemplo, né, que o obsessivo tem através da hesitação, né, que lhe dá né, essa inibição do, do, da ação. No caso dessas patologias, você teria a ausência de hesitação, a ausência de mediação do pensamento, ele varia diretamente, né, ao ato. Né? Então, esses atos impulsivos seriam destituídos de representação e elaboração psíquica. Né? E aí a gente pensa, né, e o desejo nessa história, né? Como eu falei nas obsessões, o desejo é recalcado, né? E uh, nessas patologias, né? Se você já viram uh, o filme Shame, você tem um personagem, né, que é uh, um sujeito absolutamente adaptado à vida, né, ao trabalho, até socialmente, né? É, mas que tem uma compulsão por sexo é, que é absolutamente avassaladora, né? Ele certamente não demonstra prazer nessa busca por sexo. Não é que ele extraia dali um, uma satisfação. De alguma forma, se sente impelido e obrigado né, a, a buscar e alguma coisa que se repete sem que aquilo tenha né, uma, um ponto né, de, é, de satisfação. Então, hoje, a gente tem uma liberação sexual muito maior, mas, às vezes, as relações né, mais íntimas são muito difíceis, parecem muito mais... É, Dolorosas, né? por caminhos que a gente às vezes não sabe como, como fazer. Né? Então, essa compulsão de comer, de jogar, de beber, né? nada disso é, se faz por desejo ou prazer. Né? É uma outra é, ordem né? que está que ali. Né? E no caso desse, desse sujeito, esse personagem do filme, né? a gente tem a impressão de que ele está muito mais tomado por um vazio, por uma questão de quem ele é do que exatamente buscando né, uma satisfação é, nessas atividades, né? No próximo bloco... Tem algo do que o analista pode devolver, né, com o seu olhar, sobre quem é esse sujeito? A teoria psicanalítica de Freud tem como base a percepção de que, para viver em sociedade, o homem precisou reprimir seus instintos violentos e sexuais. E que esses sacrifícios são fontes de sofrimento e de produção de neuroses. O mal estado da civilização, como chamou Freud, estaria relacionado a essa repressão e ao sentimento de culpa. Hoje, após conquistas de liberdade, como a sexual e de costumes, o nosso sofrimento ainda teria as mesmas causas da época de Freud? E como as mudanças que ocorreram em nosso modo de viver estão se refletindo na clínica psicanalítica? A gente tem essa ideia, então, de que hoje a gente teria né, mais uma clínica é, do ideal do que da repressão e da interdição. Né? Que esse mal-estar contemporâneo vai se inserir muito mais nesse registro do corpo, né, da ação, da intensidade. Né? E que esses quadros clínicos, ao invés de serem marcados pela culpa, como o né, um neurótico obsessivo. É absolutamente tomado né, por essa culpa. Né, ele vai ser muito mais marcado por essa vergonha de não ter atingido essa performance ideal né, e, uh, e por essa sensação de insuficiência. Né. O Ehrenberg, que é um, um sociólogo enfim, que a gente gosta muito, e ele diz né, enfim, que assim, essa sociedade que valoriza o ato né, e as iniciativas individuais, ela acaba também é, produzindo nessas né, patologias do ato. Né? A depressão ameaça o indivíduo aparentemente emancipado de interditos, mas certamente dividido por uma partilha entre o possível e o impossível. Se a neurose é um drama da culpabilidade, a depressão é uma tragédia da insuficiência. Ela é a sombra familiar do homem sem guia. Cansado do empreendimento de tornar-se si próprio e tentado a se sustentar pela compulsão por produtos ou comportamentos. O deprimido dificilmente formula projetos. que faltam a energia e a motivação mínimas para fazê-lo. Inibido, impulsivo ou compulsivo, ele se comunica mal consigo mesmo e com os outros. Déficit de projeto, déficit de motivação, déficit de comunicação. O deprimido é o inverso exato de nossas normas de socialização. Essa ideia né, sempre de que uh, você não está à altura né, dessa performance que é exigida. E, no fundo, a inibição, né, que eu acabei não falando da inibição, mas a inibição ela é quase que uh, enfim, o outro lado da moeda dessa questão uh, do ato. Né? Assim, ou o sujeito se sente, né, exterioriza demais. Ou ele de alguma forma se recolhe, né? Mas não deixa de ser uma outra face desse mesmo, dessa mesma questão, né? É uma contrapartida, né, do ato. Como é que a gente pode pensar em termos, né, de, uh, de clínica isso, né? A gente observa, né, que é, muitas vezes é necessário, né, É claro que a gente tem aquela noção é muito difundida do que que é um dispositivo analítico, né? Que é um analista sentado atrás, o paciente deitado, né, no divã, o analista marcando uma coisa ou outra, mais silencioso, né? Ah, e a gente observa que nesses casos, né? É claro que isso é um, enfim, a análise não precisa desse dispositivo dessa forma para funcionar, né? Mas é um, mas dá uma ideia, né? De que alguma coisa que se passa, que alguma que transcorre de uma maneira é, mais ou menos tranquila, né, sem muitas intervenções do analista. Né? É, nesse caso, né, é como se é, o suporte do olhar fosse muito mais importante, né? e não só porque na ideia do face a face, de um sentar na frente do outro como se fosse uma conversa dual, mas que é por se ver no olhar do analista tem algo do que o analista pode devolver, né, com o seu olhar sobre quem é esse sujeito, né, sobre seus, é, dando uma certa um testemunho da sua existência, né, de é, uma consistência, né, é fundamental. Então é quase como se houvesse, né, é, um processo que se passa pela pessoa do analista às vezes até afetivamente o que eu estou chamando de uma reação afetiva é uma reação é, que vai exprimir, por exemplo, o espanto do analista com alguma coisa que ele falou. De repente, o analista vai expressar isso não em termos de palavras, mas em termos de expressão é, é, gestual, né? Assim, ele vai, né? De alguma forma, mostrar a intensidade do que aquela pessoa estava vendo. Né? Através, por exemplo, do gesto dele, né? da, da expressão dele. E, por isso, devolvendo alguma coisa dessa experiência para essa pessoa que não está conseguindo entrar em contato. Então, é como se a gente pudesse estar tá falando de uma linguagem. Né? Tem um psicanalista francês chamado René Roussillon, que fala dessa linguagem mimo-gesto postural, né? que a gente tem que ampliar a ideia da análise né? para além da. Da linguagem verbal né, para essa linguagem mimo gesto postural, em especial nesses casos. Claro que a gente tem uh, enfim, orientações na psicanálise que uh, nem sempre concordam com esse tipo né, de, de, uh, de questão, mas o fato é que uh, tem algo do analista que se torna mais presente né, do que a gente podia pensar anteriormente. Né? E se passa, talvez, ele tem que sentir algumas coisas que não, se, não, não é pela, pela via do que o paciente está associando, porque esse paciente não associa, né? não traz essas fantasias, não tem esse mesmo funcionamento né? do, do paciente neurótico. Então, é, se trata de quase é, entender como as coisas se associam nele. Né? pensar a associatividade não só pela via verbal, mas de uma maneira mais polimorfa e tentar é, às vezes até através do que você está sentindo, né? o que o analista sente e de alguma forma devolve para o paciente através é, das reações do analista que ele vai é, se encontrando um pouco né? encontrando esse essa Podendo né, criar uma narrativa para essa história que parece absolutamente desconexa e, a partir daí, é, sim, a gente pensar numa possível análise. Então, é como se a gente pensasse num campo. Né, às vezes, a pessoa vai, muitas vezes ao consultório, tem uma regularidade, mas a análise em si não começou propriamente. Né? É claro que já começou, mas não começou nesses termos clássicos é, freudianos. A gente faz uma. É, um preparo né disso e, então a gente tem que afinar a nossa escuta para isso se a gente tenta interpretar um desejo que ainda não está né colocado que ainda não existiu porque essa pessoa está preocupada né com questões muito mais é, primitivas digamos assim né em termos enfim dessa identidade essas questões identitárias é, você não adianta isso não tem significado nenhum isso não tem efeito nenhum né então é, os analistas têm que afinar a escuta para esse tipo de sofrimento e pensar que tipo de intervenção que faz efeito. Né? Certamente não é, é uma interpretação que se limita à decifração, né? essa ideia de decifração ou de trazer né, alguma coisa do, do, desse desejo inconsciente recalcado. Né? É, tem que ampliar essa ideia e Freud já deu indicações disso no final da obra dele que passa pela ideia de construção de você poder construir alguma coisa né, ali com com o paciente né? e é, para que enfim essa, essa análise seja possível que alguma coisa né se se transforme né? então é, é claro que né, uma sociedade né, que é, valoriza né, e se a gente for pegar né, os, os mitos que o Freud usou né, para pensar a obra dele, quer dizer, o Édipo e o Narciso, né, é, enfim, a gente vê que mal-estar sempre há, né, porque Édipo furou os olhos, né, e, enfim, né, é, pela, pela culpa, né, fura os olhos. Né, e Narciso, ele, enfim, se transforma numa flor. Né, e. Eco, né, que era a ninfa apaixonada por Narciso, vira uma pedra. Né. No fundo, é, o que a gente pode pensar é que nos casos de narcisismo, é, a gente está lidando com uma maior fixidez e que o que a gente tem que tentar fazer é, de alguma forma, trazer uma maior plasticidade, né, para essa vida psíquica que está né, muito constrangida, digamos assim. Então, eu queria, enfim finalizar, né, dizendo que uh, a gente não ficar muito deprimido com esse cenário, né, quando a gente começa a falar de, dessas patologias e como se a gente tivesse num, num universo de mudanças que fosse muito negativo, né, não é bem assim, né. Se a gente está assistindo né, a mudanças é porque também, né, o nosso modo de vida romântico burguês também não estava satisfazendo, né? não estava funcionando e as mudanças elas vêm também trazendo coisas positivas, né? Mais reflexões no site Facebook do Instituto CPFL e no canal do café filosófico CPFL no YouTube. Quando a gente elege né, um, alguém para ser o mais fraco, a gente tem a ilusão de que né, a gente está salvo dessa, dessa posição. Muitas vezes a pessoa se leva realmente ao limite né, para poder ter algum tipo de é, experiência que ateste essa existência.